está aqui nessa noite, juntamente com os irmãos, para louvar o nome do Senhor. Eu vou cantar uma música que tem por título Cinco Pães e Dois Peixinhos, da banda 4x1. Eu acredito que o mesmo Jesus que fez milagres há muito tempo atrás, ele está aqui nessa noite. Amém? Amém. Glória a Deus. Jesus, o povo.